Bom dia, pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui pro canal, né? Vamos começar esse dia da nossa rotina de dona de casa. Hoje eu pretendo fazer uma faxina na cozinha. Então, bora lá? Daqui a pouco eu volto. About to leave, already packing. Come. You gotta listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Baby, there is a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Oh, I can't get enough. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold you tight, 'cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining. Eu vou começar a limpar agora a geladeira, mas ela tá bem imunda. Gente, nem sei. Ali embaixo eu limpei, eu lavei essa semana a caixa de verdura, eu lavei. Essa daqui não sai por causa da porta, que ela não abre toda. Então ela não passa ali. Aí eu vou limpar aqui por cima assim mesmo, tá? Já encaixou.
said you're sorry. Still, I'm not sure if you told her. Vou continuando aqui. No final eu mostro ela limpinha pra vocês, tá bom? Só tô limpando com detergente. Porque eu tô sem material de limpeza nenhum. Só tenho detergente. Aí eu vou terminar aqui. No final eu mostro ela toda pra vocês. Terminei de limpar tudinho aqui, ó. Aqui já tá porque eu fechei a porta e começou a suar. Ó. Aqui é o petisquinho da Luna que eu vou ter, já tá aqui. Ó, limpei a gaveta toda. Ó, as prateleiras, tudo. A gaveta também. Deixei os legumes. Os ovos já estão ali. Ó, tá tudo impecável agora. O congelador, ele não está sujo. Ó. Ele tá ok. Hora de fechar. Ó, limpei tudinho aqui. Ó como é que ela tá brilhando. A bichinha tava suja. Ó. Passei por fora nela. Deixa eu pegar ele aqui que eu guardei. Por fora eu usei. Olha quem tá ali me olhando. Pediram pra te mostrar, Luna. O pessoal sente saudade de você. Fala oi com as meninas. Oi, gente. Tudo bom? Olha, eu usei isso aqui, ó. Por fora. Cif. Multicremoso. Em superfícies brancas aqui da cozinha, eu uso Cif. Né, a geladeira, o filtro, o fogão, a máquina, eu uso Cif. E por dentro eu usei somente lá em cima, não vou limpar hoje. Talvez amanhã, que tem pó lá, tem sujo. Aqui, o chão da cozinha também não vou limpar hoje. A máquina ali por fora, eu limpei, eu lavei embaixo da máquina sábado, porque é complicado filmar, então não deu pra filmar. Aí eu lavei, tava sujo, muito pó, né? E o pó amarelo ali da obra. Agora tá limpinha. Falta limpar embaixo do fogão quando eu limpei, que também tá sujo, fica engordurado, né? E esfregar a pia. Aqui as coisas pra guardar, ó, da geladeira. Vou guardar agora. Daqui a pouco eu volto. Ficou assim, ó. Já guardei tudo. Primeira prateleira. Segunda e terceira. Os ovinhos. Aqui. Ou assim, tá bom? Everything you want me to think about it. If I could, I'd burn down the moon and give that to have a nice day.
isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem. Ter ficado comigo essa minha manhã, tá bom? E aguardo vocês no próximo vídeo, com toda certeza. E lembrando, gostando do vídeo, dá aquele like maroto pra Liz, se inscreva no canal e ative o sininho, tá bom? Pra receber as notificações quando sair vídeo novo da Liz. Tá bom? Beijo no coração de todos vocês, até o próximo vídeo. Tchau!